Quando será que a Netflix vai lançar novos episódios de One Piece dublado? Mas afinal, por que eles não lançaram novos episódios aqui no Brasil? Será que toda essa demora para eles lançarem esses novos episódios fazem com que One Piece perca o hype aqui no Brasil? Qual é o meu anime favorito? Todas essas e muitas outras perguntas serão respondidas nesse vídeo. Então, se você tem alguma dúvida em relação ao que eu citei anteriormente, assista até o final que eu tenho certeza que você vai gostar. Eu sou o Renan e você está no melhor canal geek do YouTube. E agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo. E a primeira pergunta é a do Levi: como você conheceu One Piece? E bem, eu comecei a assistir One Piece justamente por causa da Netflix. Eu lembro que eu não assistia muitos animes na época, eu acho que eu só assistia Naruto. E quando eu abri a plataforma de streaming, eu vi que ela tinha lançado One Piece. Aí eu fiquei curioso, porque eu já sabia que One Piece era um anime do Pirata que Estica, que tinha muitos episódios. Só que eu nunca tinha assistido. E quando eu fui assistir pela Netflix, eu simplesmente gostei muito. Principalmente por causa da dublagem. Acredito que a maioria das pessoas que estão assistindo esse vídeo começou a assistir One Piece por causa da dublagem. E é uma dublagem que realmente faz você se identificar com o anime, tem uma pegada muito abrasileirada. Eu gosto de falar assim, dessa forma. Então, quando eu me identifiquei com One Piece, eu simplesmente não consegui mais parar. E eu assisti até os atuais. No caso, hoje já estou nos atuais do anime e do mangá, que já está no capítulo 1095. E o anime está chegando lá no 1100 já, né? E a segunda pergunta é o do Eu Choco Gamer: qual o seu personagem favorito de One Piece? E bem, o meu personagem favorito de One Piece é sem dúvidas o Mihawk. Quando eu comecei a assistir One Piece, esse foi o personagem que eu mais fiquei: caramba, como assim? Porque antes de começar a assistir One Piece, eu já sabia que o Zoro era conhecido por ser o solador do anime. E quando eu vi um cara solando o solador, eu simplesmente fiquei: acabou, não tem como. Esse é o melhor personagem de One Piece. Então, foi aí que eu me apeguei ao personagem, também toda a imponência que ele passa quando ele chega no locais, quando ele chegou no East Blue, toda a imponência que ele passou foi simplesmente surreal. E é interessante saber que ele navega no mar mais perigoso, na Grand Line, sozinho, apenas com um barquinho que ele comprou na Shopee. Então isso faz com que eu realmente ache esse personagem muito badass, porque ele realmente é. E a próxima pergunta é do Alien Bofim: quando você acha que a Netflix vai lançar novos episódios do One Piece dublado? Qual é a sua previsão? E bem, eu acredito que os novos episódios vão sair ou no mês que vem ou em dezembro. Eu não acho que eles vão passar esse ano inteiro sem lançar esses novos episódios. Eu acredito que seria uma sacanagem com o Brasil eles lançarem o arco de Sabaody e Amazon Lily em outros países, mas não lançar no Brasil. Eu acredito que eles só estão demorando mais para realmente aumentar o hype. Isso até conecta com outra pergunta que mandaram aqui pro vídeo. E é justamente a pergunta do Oda 4700: você acha que a Netflix demorar demais para lançar os episódios? One Piece perde o hype? Então, eu acho muito pelo contrário. Eu acredito que a Netflix demorar para lançar esses novos episódios é justamente uma estratégia de marketing deles para realmente aumentar o hype. Porque se você perceber, a Netflix lançou muitos episódios de One Piece, episódios especiais no caso. Para quem não sabe, episódios especiais são episódios que resumem uma parte da obra em poucos minutos. Por exemplo, na Netflix tem um episódio especial de East Blue, de Alabasta, de Skypiea, e são meio que filmes que compilam esses arcos de Alabasta, Skypiea e East Blue. E eles fizeram esse lançamento também, fizeram outro lançamento, lançaram One Piece 32Y, acredito que foi no início do mês passado. Então, eu acredito que eles demorarem para lançar esses novos episódios é justamente para aumentar o hype. Porque como já foi lançado novos conteúdos de One Piece recentemente, eu acredito que eles decidiram fazer essa demora a mais para lançar no Brasil, justamente para o pessoal ficar mais com saudade de One Piece. Porque como eles lançaram muitos conteúdos recentemente, meio que a galera não vai ficar com saudade de novos conteúdos, justamente porque acabou de lançar. Então, eles demorarem isso tudo é justamente para aumentar o hype. E a próxima pergunta é do Versículo Kid: qual é o seu anime favorito? Então, até vai ser um vídeo essa semana que eu mostro qual é o meu anime favorito, mas já vou dar um spoiler: o meu anime favorito atualmente é Jujutsu Kaisen. E o motivo para isso são tantos que justamente eu vou fazer um vídeo unicamente para explicar isso. Mas basicamente, antes de Jujutsu era o One Piece. Só que, mano, Jujutsu é uma obra tão bem feita que, cara, eu simplesmente não consegui continuar One Piece como meu anime favorito.
E eu vou explicar tudo isso nesse vídeo, então se você quer assistir, não esquece de ativar o sininho, porque vai sair essa semana aqui no canal. E a próxima pergunta é do Bernardo DRV. Qual é a sua Akuma no Mi favorita? E bem, a minha Akuma no Mi favorita é, sem sombra de dúvidas, a Akuma no Mi do Marco, a Toritori no Mi modelo Fênix. E o motivo para isso também são diversos. Mas eu acredito que o motivo que mais impacta para eu achar essa Akuma no Mi como a minha favorita é pelo modelo dela, tipo, a estética. Ela é muito bonita. Quando o Marco se transforma na Fênix, principalmente nos arcos atuais, em um ano, por exemplo, dá pra ver o quanto eles melhoraram a estética dessa Akuma no Mi. E eu acredito que dificilmente alguma outra consegue bater de frente com ela. Ela é muito linda. Mas também, fora isso, também tem as utilidades que ela possui. Ela cura, ela dá dano. A gente vê o Marco no arco de Marineford conseguindo bater de frente com os almirantes. E mais pra frente a gente vê ele batendo de frente com o Kaido e a Big Mom. Então eu acredito que essa fruta realmente é muito poderosa. Outra fruta também que eu acho muito interessante é a Akuma no Mi do Law, a Ope Ope no Mi. Essa sim eu acredito que seja a fruta mais roubada de One Piece, porque ela simplesmente consegue fazer tudo. Acredito que o Oda nerfou bastante essa fruta, deixando o Law muito cansado, porque basicamente, se o Law tivesse muita estamina, ele simplesmente conseguiria derrotar qualquer personagem, porque essa fruta é de fato muito quebrada. Mas agora eu quero saber de você, qual é a sua Akuma no Mi favorita? Tá ansioso para os novos episódios do One Piece? Comenta tudo aqui embaixo, pois eu quero ler e responder o seu comentário. E no mais é isso, muito obrigado para você que assistiu até aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. O seu like é muito importante para ajudar tanto esse vídeo como esse canal a crescer aqui no YouTube. Muito obrigado pelos 50 mil inscritos, esse aqui já é o início do especial. Desde já eu agradeço por tudo, valeu, fui!